Bom, galera, tô com mais um vídeo aqui de Dark Souls. Por enquanto, só eu na PT, tô esperando o Dark voltar de novo, que ele caiu. Tô aqui na igreja de Osaka. Ah, o Dark já voltou já, ó. Vou mostrar o caminho aqui pra calabouço de Eritil. Dá um olho aí por enquanto, Dark. Puta que merda, eu morri, velho. Eu não, mano. De brincadeira. Morreu onde? Sei lá, cara, eu tava fugindo dos negros aqui, eu pulei pelo atalho lá. E aí eu falei, mano, aqui eu tô salvo, não sei como foi que eu morri. Eu coloquei até de tela pra entrar na PT. Calma aí, que atalho que leva lá pra calabouço? É. Bom, se for na minha casa, perto da casa tem alguns móveis do lado de fora. Eu não saí nem do lado de fora, mano. Só desci ali, velho. Mas vai pra ir pra calabouço, mas rápido descer as escadas da igreja, não usar o elevador. Primeiro, mas cantou, cara. Cantou. Enfim. Aqui tem uma fogueira. Sei lá, eu morri aqui. Não tinha acesso à fogueira da outra vez que eu tava na PT, e era pra porta ficar com nevoeiro. Aqui ser invadido pelo alvo buscador de rejeitados. Só pra ser direitinho. Deixa eu ver se eu consigo dar cabo dele. A última vez eu perdi pra ele. Caminhando na hora errada. Matei. Vamos entrar pra um buracão. Vou dar um corte no vídeo aqui até o dog chegar aqui nessa área. Tá daqui a pouco. E aí, galera, voltei do corte. Infelizmente o dog tá no curso ainda, a gente foi pro curso da ETEC, que a gente não da ETEC, mas isso não remeteu o caso, eu já cheguei, ele não. Só que o Matheus já tá aqui pra dar uma força. É até Olá. melhor o Matheus aqui, porque ele conhece a região com a palma da mão dele, já que ele gosta de fazer a quest do Cebolinha. Que isso? É só parceiro de longa data. É ele que vai me guiar pro speedrun aqui, porque eu não lembro onde fica a chave que salva aquele viado. Que isso? Cebolinha mó gente fina. Ah, que é isso? Nada, rapaz. O cara cai num poço e não consegue sair, só consegue sair com a armadura. É mais fácil sair sem, mais leve. Ah, mas vai saber como é que é lá dentro, né, velho? É um poço. É um poço. Mas é um Vocês poço devem estar estruturado ou um reparando que poço. o Matheus tá vindo e mexe com o personagem de novo, né? Ele tá indeciso que ele sai da vida, de boa. Que isso? Ele é o mesmo personagem, ele só tá com um jeito mais diferente. O pessoal já tá correndo, cara. Ok, eu sempre mato as véias, mas. Correndo, Vamos nada, fazer um velho. jeito correr então. Ah, cara, você abre essa porta? Não lembro. Abre aqui. Faz o que Não. ele faz essa parte. É pra cá. Eu só lembro lá embaixo onde fica o Cebolinha. É, essa parte que eu lembro também, pode ficar tranquilo. Deixa eu pôr o anel do gato aqui. Ah, foda-se, vai. Não precisa dar nada do gato, não. vai. Vai, onde você desceu? Você não Eu desceu a escada, caí ali. não, né? Ah, tá. É que eu vi você Não, eu indo pra caí. esquerda. Você pode descer a escada. Acho que você reparou, mas eu peguei o tatuzinho pra você já. Oh, reparei. Seu barulho vai bater naquele bicho porque eu vi que você tava prestes a apanhar pra ele. Ia morrer. Quer matar o mímico? Não, deixa eu ver aí. Tá dormindo. Ok. Ele
Esses três vão atrapalhar mesmo, tô ligado? Então, bora. É que ele dropa o... Assistilante, eu sei. Né? Não, fragmento de essas. É, eu falei errado. Eu não precisava descer essas caras, não sei porque eu desci, ó. Eu tô com 10 extras, já pra mim isso é mais do que o suficiente. Ixi, cara, num território novo pra estabelecer. Quer afirmar mesmo isso? Qualquer coisa, depois eu volto aqui, faço um speedrun e jogo um negócio de deixar ele. Tem alguma coisa aqui importante? Se não tiver, deixa quieto. Abre aquele baú, né? É, desse lado de casa, quer dizer, né? Esse aqui. Chave da sala antiga. Ok, só pra ter certeza, vamos seguir agora, que a gente vai pegar. Ai, rato maldito. Corre, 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 ignora eles. Ok. Acho que vai ter que abrir uma jaula lá na frente. Enquanto tiver a animação de abrir jaula, é sem sentido. Parabéns, eu vou estar aqui apanhando pra ter. Você tá bom, eu sei disso. Vou liberar o elevador lá, viu? Beleza, eu não vou ficar aqui com as VM secando, não. Vou chegar aqui pra mim com você. Por precaução, sabe? É uma boa mesmo. Acho que eu ou você tá lagando, não sei qual dos dois. É, na minha tela tá dando pequenos dashes também. Também não sei dizer qual dos dois tá lagado, mas. Tá dando pra jogar, então beleza. Quando entrar um invasor, a gente descobre quem tá ou quem não tá. É, quem apanhar pro invasor é que tá lagado. É, ou quem vê ele deslizando também, né? É. Apesar que tem uma leve vantagem se caso o invasor for gringo, né? É. Pode ver aqui, né? Paciência. Uma leve vantagem de 10 bilhões de tera de velocidade de internet. Pela esquerda é mais fácil, né? Sim. É na esquerda, porque na direita não tem nada. É, deu essa saída. Aí esse lugar aqui, gente, pra quem não conhece, tem bastante mímico, bastante essas buchas que vai drenando o HP de vocês. Quando eu falo drenar, é drenar o HP máximo, tá? Não é muito divertido. Vamos passar juntinho aqui, pera, aí não dá tempo pra pagar, agora pegar ninguém. Ok. Vai. Eu tava esperando essa minha recarregar um pouquinho. Ó, quase uma... Aqui tem uma gárgula que de vez em quando é suicida. É, pode cutucar! Bom, normalmente eu pularia, só que tô sem olhando o gato, então esse é normal. É, resolvi descer a escada por ver as dúvidas. Ok. Ai, esse boné pro outro lado, não é não? Sim, só que você vai acender a fogueira aqui. É, mas não sabe se subisse pra acender a fogueira. A parte do fogueira eu lembro. Sei lá, né? Vai ser esperto. Ó. É uma probabilidade. Antes da gente adiantar alguma coisa, eu tenho 99, caralho. É que eu sempre gosto de fazer os jumps. Aqueles musgos pra tirar a toxina. É que eu sempre faço aquele jump, eu só queria ter certeza se eu tinha ou não. Outra garra? Essa é uma mongolona, então não tem problema. Vou pegar o outro tapa com aquele. Assim não tô jeito. Deu meu aqui, você já me matou o seu. Matou? Boa. Acho que... Esperando aqui no... Ai. Oh, meu Deus! Oh, meu Deus! É total. Ouço barulhos desconfortáveis, desconfortantes. Ah, é aquele cara, eu esqueci dele. O Dark Spirit? O Mago, será que ele vai... Não, o gordão ali. O senhor dos magos aqui vai atacar a gente, não tem o que fazer. Au! Ó, o senhor dos magos já é. Não é de pular ainda. É que eu tô esperando o item dele dropar. Ah. Dos magos fazer a boa vontade de dropar o item. Acho que tem mais uma daquelas bruxas. Invisível.
Uma vez que eu parei aqui, pá, tô suave aqui. Daqui a pouco meu HP vai adrenalinar que nem água. Essa aqui, né? Pegou o show. Eu não tenho certeza se era essa ou se era aquela do baú, por isso que eu trouxe você aqui pra pegar essa também. É, acho que essa daqui, chave do carcereiro. Combina mais com a... Acho que isso aqui usa pra salvar ele e a... A outra mestra de Paromancia e Milagres Negros. É. Não, dessa eu tenho certeza que é da mulher da Paromancia, já o do semana. Ih, rodei. Pra variar. Errou de novo. Pera aí, vou com mais calma dessa vez. Tá afim de buraco? Aí. Vamos ver, agora você vai apertar X na porta e vai falar que não tem a chave. Ah. Serpente dourada. É. Beleza. E você é um pouco de matar agora, né? É. Então, é, você pretende matar o. Ah não, só entra aqui. É, dá pra cair por aqui também. Deixa aquele cara dormindo ali mesmo. Dormindo, tá? Acabou de acordar, sai de perto dele. Como assim? Tava dormindo até agora há pouco. Ah, levantou ali, ó. Pé da vida. A gárgula realmente se matou, cara. Como ela conseguiu, eu não sei. As gárgulas suicidas. Deixa que bom, ah, né, Rodrigo, do gato agora, que agora eu vou precisar do gato. É, eu também. Então, só pra te avisar, você vai ter que matar o bicho lá, você e o Cebolinha sozinhos. Eu vou ficar só batendo no pé dele. Você esqueceu da espada. Que coisa, né? Cara, é a única arma que eu não guardo, velho. Essa é a primeira arma que, tipo, eu acho mais inútil manter no inventário. Eu não guardo justamente porque sempre a pessoa que vai ajudar a outra acaba esquecendo que tem a arma no inventário, sabe? É, tem que ter a arma no inventário na hora. Quem você esqueceu agora? Vou descendo de boa porque ela não vai me acertar. Ah, errou, sua otária. Get in cover. Eu tô tirando um anel aqui, viu? Você é apressado, mas eu não, então. Ponto, eu tirei, tô subindo. Uau, ué, pum. Chegando. Chegou. Cheguei. Cheguei também. Peraí. Calma, pai. Acabe com ela, Santana. Boa. Deixa eu botar uma espadinha rápida. Como eu não vou causar dano nele de qualquer jeito. Espadinha rápida pra chamar mais atenção. Pronto. Aqui no caso, se vocês não libertarem o Cavaleiro de Cebolinha, né? O Cavaleiro de Catarina, não tem essa cutscene. E obviamente não vai ter ele te ajudando aqui. Cebolinha! Cebolinha, me juntarei à linha de frente com você, Cebolinha. Vamos! É isso, é direto pra ué! Ah, toma tanto que dano monstruoso aí, seu bosta. Fiz o que vocês querem, eles querem carregar e deu um golpe. Entendeu? Manda ver que eu tenho mais um teste. Não doeu. Ih, manda aqui. Olé! Olé! Olha, tô causando 3.500 de dano. Parabéns, meu Deus. Como é que falou isso daquela vez que devia ajudar? Só que não, não. Você morreu, hein?
Na minha opinião, é importante fazer a quest do dele, porque é o único jeito de você pegar, acho que, 8 slabs, slabs, né? Ou placas, enfim, vai do da questão que você estiver no português ou não, de Tatanite em uma gameplay, e ela é a única, único item que dá o upgrade máximo em qualquer tipo de arma. Você se afasta um pouquinho dele, que ele vai se suicidar. Vai fazer um onigiri. É onigiri? Não, não é onigiri. Tem pouco. Tem pouco, isso. Deixa o set e a arma dele completa. A arma, no caso, é a mesma arma que a gente pegou aqui. A gente pega duas versões dela. Bom, galera, estou encerrando esse vídeo aqui. O próximo vídeo vai ser a continuação lá da... do Pontífice. Vou até me teleportar pra lá já. Até o próximo vídeo. Falou.